E aí galera, aqui é o Roger e hoje é dia de mod. Eu trouxe aqui o Gamakai K61, um teclado muito lindo com RGB transparente, muito bonito. E hoje eu vou estar colocando os switches da Aco, os Crystal Pro V3. Vou estar colocando esses switches aqui e aquelas keycaps transparentes que estão ali no Black Widow V3, beleza? Primeira coisa então, retirar as keycaps, beleza? Então vamos lá. Bom galera, tá aqui, já tirei todos os switches, todas as keycaps. Agora, uma coisa que eu reparei aqui, pessoal, é que essa placa, ela tá solta, olha. Ela é solta aqui dentro, tá? E outra galera, eu não vou fazer tape mod ou full mode, porque vai tirar a beleza do teclado, galera. Então aqui o mod é mais para deixar ele mais RGB, tá ligado? Só isso. Porque se eu colocar um full mode aqui, vai tampar a placa aqui, tá ligado? Não vai ficar tão bonito, porque a placa já é branca, então vai refletir o RGB. E o tape mod, galera, da mesma forma, porque aí, ó, tipo, a gente não vai conseguir ver, tá ligado? No RGB, não vai ficar tão legal. Então, vou pegar ali o teclado e vou tá retirando essas keycaps aqui, tá? Vamos lá então. Pronto galera, eu terminei, tá aqui o Black Widow, eu dei uma limpadinha nele porque ele tava bem sujo, mas é isso daqui, beleza? Vou tirar ele aqui da jogada agora e a gente vai pro nosso camarada Gamakai K61. Então vamos lá, primeira coisa agora então é apresentar para vocês o novo switch que ele vai receber, que é o Crystal Pro V3, tá? Da Aco. Vamos lá, olha só, vou tirar aqui, beleza? Caixinha muito bonitinha, tá? Vou pegar aqui aqui é outra caixa, ó. $90 switches, né? Então vai ter switch de sobra, não vai faltar. Então tá aí. Vamos então começar, né? Então galera, ficou assim, olha só que foda, tá? Lindo demais, vou estar ligando ele aqui, a gente ver como é que ficou, tá? Olha lá. Meu Deus do céu, que coisa mais linda, velho. Olha isso, cara. Olha esses switches, né? Olha isso. Galera, olha isso, velho. Meu Deus, velho. Nossa, mano. Olha lá, galera. Branquinho. Olha isso. Isso é louco. Olha isso. Roxo. Olha isso, guys. Galera. Mano. Que isso, cara. Que teclado, galera. Que teclado, velho. Então é isso, galera. Ó. Vou tirar aqui.
E galera, eu vou colocar as keycaps agora, hein? 1, 2, 3 e... Galera, olha como que ficou esse teclado, galera. Meu Deus do céu, velho. Olha isso, galera. Olha isso, guys. Nossa. Vou trocar o efeito aqui, galera, ó. Olha isso, galera. Isso é louco, mano. Ficou lindo demais. Cara, meu Deus, velho. Eu vou apagar a luz aqui. Olha só. Olha só como ficou esse teclado, galera. Meu Deus. Olha isso, olha o som dele, galera, ó. Os estabilizadores não ficaram tão bons porque eu não lubei, tá? Então, galera, como não lubei, não ficou melhor, tá? Da melhor forma. Mas mesmo assim, galera, ficou muito lindo, velho. O que eu queria, tá? Eu consegui. Então, galera, esse daqui era o objetivo, tá? Esse era o objetivo. Deixar ele o mais lindo e RGB possível, tá? Entendeu? Por isso os Sweets Crystal, por isso as keycaps transparentes. Então eu acho que ficou muito bonito, muito da hora. O único problema aqui é que essa carcaça eu acho ela muito baixa e aí os keycaps ficam flutuando. Se fosse o K61 Pro eu acho que ficaria mais bonito, tá? Na minha opinião. Mas cara, sensacional, velho, sensacional. É isso, galera. Valeu, até a próxima. Provavelmente vou trazer o Machine K500 Mini, tá? Vou fazer um mod nele, real, beleza? Lubar os switches. E provavelmente vou estar colocando switches táteis nesse carinha aqui, tá? Switch táteis, vai ficar muito da hora mesmo, beleza? Então é isso aí, galera. Valeu, muito obrigado aí e falou!